cry down to God, keep back listening to the wind of change. An August summer night, soldiers passing by listening to the wind of change. The world is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change. Take me to the magic of the moment, on a glory night, where the children of tomorrow dream away, in a wind of change. Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskva down to Gorky Park, and listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment, on a glory night, where the children of tomorrow dream away, in a wind of change. The wind of change blows straight into the face of time, like a storm wind that will ring the freedom bell for peace of mind. Let your body like a sing what my guitar wants to say. The children of tomorrow dream away, dream away, in the wind of change. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou Gustavo Fofão e hoje você vai aprender a tocar a versão para violão de uma das músicas mais famosas da banda Scorpions, que é a canção Wind of Change. Para te ensinar essa música eu vou usar esse violão aqui, que é o Eagle CH-889. Então beleza, vamos começar pela introdução e primeira parte da música, que usam 5 acordes. O Fá maior, Ré menor, que eu faço com o dedo 4, mas se você quiser, pode fazer com 3. Depois dele, o Lá menor com sétima. O Sol com quinta, que é um Sol. Uma adaptação de um Sol maior, que é muito utilizada. Você vai tirar o dedo 1. Tem esse som mais seco, mais duro.
e depois o Dó maior. Ótimo, então vamos começar. Agora você me acompanha tocando essas partes e na sequência eu te passo os ritmos e uma pequena tab que você pode tocar nos finais das frases. Vamos lá. I follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. An August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. Beleza. Na introdução e na primeira parte da música, nós temos um ritmo um pouco peculiar. Na verdade, é um padrão que quase todo mundo já conhece e é apresentado na hora de tocar violão. Só que eu coloquei uma mudança de dinâmica nesse padrão que vai deixar ele um pouquinho diferente. Acompanhe comigo. O que temos aqui é um ritmo que tem três partes menores, que é o seguinte. Vou te mostrar no acorde de Fá maior. Na primeira parte, duas para baixo. Na segunda, duas para cima e uma para baixo. E na terceira, vamos alternar quatro toques, começando para baixo, ou seja, para baixo, para cima, para baixo, para cima. A grande diferença nesse padrão, quando formos tocar essa música, é que vamos tocar o primeiro toque com bastante presença. E os outros são só uma cama rítmica para que a gente encaixe o próximo acorde. Ou seja, vamos tocar bem fraquinho. Entenderam? Na hora de tocar, você treina o padrão, normalmente, e depois vai tentando deixar essa primeira batida mais firme e mais forte. Aí sim, você vai tirando a mão nas outras batidas e deixando elas mais suaves. Logo, você vai conseguir tocar com fluidez e também com dinâmica, e o resultado vai ficar bem legal. Para fechar as frases principais dessa sessão da música, nós podemos usar uma passagem que acontece as guitarras fazem, e a gente pode adaptar para o violão, fica muito legal. Nós vamos arpejar três dos acordes que eu já te apresentei, fazendo assim, ó. Tocando de forma mais livre, isso vai soar assim, ó. Bom, então nós temos três acordes que são o Ré menor, o Lá menor com sétima e o Sol com quinta, que vai ser digitado um pouco diferente do acorde que eu te apresentei para fazer as bases. Beleza, nesses acordes vamos fazer o seguinte. No Ré menor e no Lá menor com sétima, nós vamos tocar a nota do baixo. Olha o meu exemplo para o Ré menor, que é o primeiro acorde.
E depois vamos arpejar, partindo da corda mizinha, subindo até a corda sol. Sem mudar nada na forma do acorde. Mesma coisa para o Lá menor com sétima. E no Sol com quinta temos uma diferença, que é a seguinte. Temos duas notas que vão ser tocadas na mesma corda. Então nós começamos com a nota do baixo, na corda mizona. E depois vamos tocar na corda Si as casas 3. E depois a corda solta. E para fechar, a corda Sol solta. Para digitar esse acorde nesse momento, você pode usar o dedo 3 no baixo, ou também o dedo 2 se quiser, e o dedo 3 para guiar as notas, ou o dedo 4 para guiar as notas, tanto faz, é o que você se sentir mais confortável, que vai ser a melhor versão para tocar. Beleza, mais uma vez tocando essa passagem. Agora, se tocarmos de forma mais solta, podemos pegar o baixo do acorde e mais uma corda da região central. No caso do Ré menor, podemos pegar a corda Sol. Dá mais peso, não vai deixar aquela coisa picada e fraca, porque a gente está usando um instrumento só e isso às vezes pode melhorar, deixar o som da nossa versão mais gordo. Mesma coisa para o Lá menor com sétima. Ó. Dá mais peso, não é? E para o Sol com quinta, a gente pode deixar a mão passar e pegar as cordas Ré e Sol. Que o efeito também fica muito legal. Após a repetição da introdução, a primeira parte da música volta com um ritmo diferente, mais cheio. E é isso que eu vou te mostrar agora. Me acompanhe tocando e depois eu te ensino a fazer esse novo ritmo. The world is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change. Bom, quando a primeira parte da música volta, nós vamos fazer um ritmo diferente que tem três partes. E é assim, ó. Mais uma vez. Então a primeira parte vai ser um toque para baixo e depois alterna para baixo e para cima. Na segunda parte, um toque para baixo e quatro alternados. E a terceira parte é igual à segunda. É só manter esse ritmo nessa parte, lembrando de tocar aquela tab que faz a variação dessa parte aqui para conectar ou com a repetição, ou agora, no caso dessa parte, com o refrão. Eu vou te mostrar a tab com um pequeno diferencial que faz essa liga com o refrão, olha só. Bom, nessa parte nós já tivemos uma variação que acontece no ritmo, e agora vamos ter uma variação que acontece nas tabs para fechar ela e conectar ela com o refrão. Nós vamos começar normalmente com aquele fechamento que eu já te mostrei arpejando os acordes. E após tocar esses três acordes dessa forma, vamos fazer um ritmo diferente para o Sol com quinta. Para baixo. E depois alterna seis toques começando para baixo. Música.
Se unirmos essas duas tabs, o resultado vai ficar o seguinte. Isso faz uma ligação da dinâmica dessa parte com a do refrão, que é maior. Agora você vai aprender a tocar o refrão da música comigo. O ritmo pode parecer um pouco estranho no início, mas logo que você treinar um pouco, fica fácil perceber que ele acompanha muito bem a voz e também o baixo da gravação original. Vamos lá! Take me to the magic of the moment on a glory night where the children of tomorrow dream away. Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskva down to Gorky Park and listening to the wind of change. Of the moment on a glory night where the children of tomorrow dream away in a wind of change. Bom, antes de te mostrar como tocar o refrão da música seguindo a ordem de acordes, eu vou te mostrar uma base para você treinar. Essa base tem três partes e ela funciona assim, ó. Duas vezes para baixo. Agora, para baixo e alterna quatro vezes. E mais uma vez, para baixo e alterna quatro vezes. Bem semelhante àquele ritmo da variação da primeira parte. Treine bastante esse padrão até que você ensine para sua mão direita ela fazer isso automaticamente. Eu falei no sentido figurado, o que quer dizer até que fique muito fácil. Depois que você treinar bastante, vai ficar mais fácil trocar para os acordes. A diferença é que os acordes vão trocar antes de um dos padrões terminar. Ou seja, vou mostrar com o Dó maior e o Sol com quinta. Vamos tocar a primeira parte para o primeiro acorde, normalmente, dois para baixo. E agora, nós vamos deixar o último toque da segunda parte para o segundo acorde. Ou seja, primeira parte normal. E na segunda, vamos fazer assim, ó. Para baixo e começar a alternar. Para baixo, para cima, para baixo. E no último toque, a gente muda. E finaliza. Dessa forma, nós partimos aquele padrão que eu te ensinei no começo dessa parte. Se a troca de acordes for muito difícil, você pode tocar de uma maneira que dá mais fluidez, que é o seguinte. Na hora de fazer esse último toque que troca de acorde, você pode estar tirando a mão no percurso entre tirar a mão e trocar de acorde, entendeu? Então, nesse toque, você pode estar com a mão fora das cordas.
como eu acabei de fazer, dá um efeito bem legal, né? A explicação disso é bem simples. O acorde de Sol maior tem algumas notas que compõem. E essas notas estão nas cordas soltas do violão, especialmente as notas da corda Ré, Sol e Si. Estou explicando de uma maneira bem breve. Como essa região central do violão, a gente tende a tocar essa região com um pouco mais de força. Então, essas três cordas vão soar dando a ideia de que é um Sol maior que está soando. Bom, como a gente está indo para um Sol com quinta, não muda muita coisa. Então, vai ficar com um som de Sol e vai deixar muito mais fácil a execução dessa parte. No refrão dessa música, esse é um atalho excelente e que vai dar um resultado sonoro muito legal. Continuando, seguindo a ordem de acordes, vamos para o Ré menor. E vamos fechar mais uma vez com o Sol com quinta. E agora vamos repetir tudo isso. Essa foi a primeira sessão do refrão. Agora temos ritmos diferentes para a segunda, que é onde o refrão vai fechar e vai voltar para outra parte da música ou para a finalização da música, que vai acontecer, como eu disse, apenas ao final. A segunda sessão começa com o Lá menor com sétima e é assim, ó. Bom, não tem tanto segredo quanto parece. No Lá menor com sétima e no próximo acorde, que é o Fá maior, vamos fazer um ritmo diferente, que é o seguinte. Duas para baixo, depois mais uma para baixo e alterna. Desce, desce, desce e alterna. A mesma coisa no Fá. Para o Sol com quinta, tocamos o padrão completo, que eu já te ensinei no começo dessa parte. E no primeiro refrão da música, nós vamos fechar com o acorde de Dó maior, fazendo aquele primeiro ritmo que eu te ensinei nessa aula. Mas agora a gente não precisa tocar esse ritmo dando a dinâmica forte apenas para a primeira batida. Depois do segundo refrão da música aparece uma parte inédita que conecta o corpo da música ao solo. Eu deixei essa parte separada porque ela em si já representa um ambiente novo na música e porque temos um novo acorde que é o Mi com sétima. Mi maior com sétima menor. Então agora é só acompanhar comigo e treinar. Bora lá! The wind of change blows straight into the face of time, like a storm wind that will ring the freedom bell for peace of mind. Let your body like a sing what my guitar wants to say. Após a segunda parte da música, aparece um solo maravilhoso de guitarra. E para acompanhar esse solo, nós vamos usar o mesmo padrão de ritmo que eu te ensinei no refrão e uma sequência de acordes diferente. Então agora é só conferir comigo e na sequência eu vou te passar essa ordem de acordes para ficar mais fácil entender. Olha só.
magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away, dream away in the wind of change. Para fazer a base do solo de guitarra da música, eu preparei um ritmo de violão que vai acompanhar aquela mudança de ritmos que tivemos no refrão da música. Então, o que a gente tem que fazer é aprender a fazer aquela mudança do refrão com os novos acordes. Olha só. Temos é aquele mesmo padrão, aquela base para treinar, e aí nós vamos separar ela entre os acordes, da mesma forma que eu tinha ensinado, naquele último toque para cima, ou então, quando o acorde dura mais tempo, vamos tocar a base inteira, as três partes, para o mesmo acorde. Então é isso aí, pessoal. Essa foi a nossa aula da música Wind of Change, dos Scorpions, e eu espero que tenham gostado muito. Continuem ligados aqui no canal para sempre aprender mais sobre música, valeu? Muito obrigado, um abração e até a próxima. Falou! Pode ir. Opção, Maria, só na primeira parte. Gente, agora eu vou jogar a bola de basquete. Seja logo que isso for. Seja. Opa! É isso que tá falando? Por que isso parece com uma bola de basquete? Ô, gente, tem um negócio que chama bola de basquete que tá imperando aqui na gravação. Bola de basquete. A Duda fundou uma escola agora aqui. Escola de risada, que é a escola da bola de basquete. Não vai lá, vai lá. Não vai lá, vai lá onde? Tem que esperar, ué. Eu falei muito forte e parece que eu tô jogando a bola de basquete.